Ibarama tem tradição na produção e conservação de sementes crioulas. Lá, o movimento dos guardiões de sementes crioulas é tão forte que ultrapassa gerações. São os guardiões mirins e são eles que preparam a receita de hoje. Ibarama, conhecida como a terra das sementes crioulas, conta com uma associação de guardiões de sementes que preservam diversos tipos de espécies de sementes, mudas e tubérculos crioulos. Esse trabalho importantíssimo de preservação da agrobiodiversidade cativou também crianças nas escolas. E hoje a gente está aqui na Escola Municipal Edivaldo Henrique Dreves para mostrar para vocês uma receita que os alunos fazem utilizando a farinha do milho crioulo, né? Vamos conferir? Eu sou a professora Martina, sou coordenadora do projeto Guardiões Mirins, aqui da Escola Edivaldo Henrique Dreves, no interior do Ibarama. Nós contamos com o projeto dos Guardiões Mirins, com 35 alunos. Agora o projeto não está acontecendo no turno da tarde, em razão das chuvas, mas nós realizamos diversas atividades. Nós resgatamos as sementes crioulas e preservamos. Cada guardião ganha um pouco de semente, leva para sua casa, planta e devolve um pouco para ficar no banco da escola. Nós estamos aqui com um grupo reduzido de guardiões, os que moram mais perto e de mais fácil acesso, que vão nos auxiliar depois a fazer uma receita de bolacha de milho que foi dada para a escola por uma professora, a professora Rosane Dacaz, e essa receita foi muito aprovada e deu muito certo. Então, desde que fizemos pela primeira vez, a gente passou a fazer para lembranças, para eventos, e todo mundo aprova, pede a receita e gosta muito, né? Passa adiante. Então é isso que nós vamos fazer agora. Os ingredientes das bolachas de milho então são 4 ovos, 2 xícaras de açúcar, 1 xícara de banha ou outra gordura que tiver disponível em casa, 2 xícaras de farinha de milho, aqui usamos farinha de milho crioulo, 2 xícaras de farinha de trigo, 4 xícaras de amido de milho ou polvilho, uma pitada de sal, 3 colheres de fermento em pó e casca de laranja ou limão ralado. Agora vamos para o modo de fazer. Então são os 4 ovos. Bate bem com as 2 xícaras de açúcar. Então vamos aguardar que ela está mexendo bem, né? Nesse momento já podemos colocar as raspas da laranja. A pitada de sal. E aguardar um pouquinho até ela mexer bem. Em seguida, vamos colocar a gordura. Xícaras de farinha e vai mexendo. Foi colocada então as 4 xícaras de amido de milho. Vamos colocar as 2 xícaras de farinha de milho. O fermento em pó. E
e vamos continuar mexendo até juntar bem esses ingredientes para colocar a farinha até dar o ponto. E por último, então, vamos dar o ponto da massa, né, com a farinha de trigo. Aí coloca a farinha de trigo até a massa estar nessa textura de fazer as broinhas. Que ela fica não mole, tá? Mas que ela não grude na mão também. Agora então vamos preparar as formas, né? Untar com gordura e fazer as bolachas para assar. Agora então nós vamos fazer a bolachinha. A gente faz ela no formato redondinho e depois dá uma achatadinha. Não muito grande, né? Que eles ficam melhor de assar, assa mais rápido e mais delicadinhos, né? E agora então os guardiões vão colocar a mão na massa. Chegou a hora então de assar as nossas bolachas. Aqui estão então as nossas bolachas assadas. Deixamos elas 10 minutos em forno a 250 graus. Para finalizar então, as bolachas estão prontas. Essa receita rende em torno de 200 bolachas e bom apetite! Queremos convidar a todos para vir prestigiar e participar do nosso evento Saberes, Sabores e Sementes Crioulas, que acontece no dia 8 e 9 de agosto, aqui no município de Ibarama. É um evento que é promovido pela Associação dos Guardiões, Emater e Prefeitura Municipal, com apoio dos demais parceiros. Nesse dia, vocês podem encontrar diversas variedades de sementes, tubérculos, mudas, né, plantas medicinais, conhecimentos técnicos também, através de palestras. E contamos com a participação de vocês no nosso evento. Muito obrigada aos guardiões mirins que juntamente com a Martina fizeram para nós essa receita. E assim nós reforçamos o convite então para participarem do evento Saberes, Sabores e Sementes Crioulas. Se você tem alguma pergunta ou sugestão de reportagem ou receita, envie para a gente através do QR Code ou para o número que aparece aqui na tela. Se você quer rever as nossas reportagens, pode acessar o nosso canal youtube.com/ematerrs. Inscreva-se e não esqueça de curtir e deixar o seu comentário.